While I was editing this video, I noticed that my mic was too low, so I'll fix that in future videos, don't worry about it, and let's get into the video. Estamos fodidos, man. Tem um árabe aqui, boy. O gajo vai arrebentar a ilha no instante. Isto é xenofobia, nem todo o árabe é. Eu esqueci da palavra. Nem todo o árabe tem explosivos, mas todos os explosivos são árabes. Não. Eu não ah, não, tenho. Estou mas... aqui. Não, estou com o Kitentem. Mega! Mega! Eu ouvi uma explosion agora! Eu ouvi uma explosion! Mano, eles também estão com o Kitente! Vasco, ajuda! Esquece! Não! Vai! Tu acabaste de cair, vai! Não! Tu acabaste de quase me matar! Ah! Eu não fiz nada! Eu só meti bomba! Pera, não era o árabe que era super fazer isso. Aparentemente eu é que sou o árabe. The prophecy is true. Cancelado, trigger. O que é que foi cancelado? Tu por chamar do árabe de. Isto é xenofobia, nem todo o árabe é. Eu esqueci da palavra. Eu acho que é terrorista. Isso. I suppose. I suppose. Oh, podemos-me trocar o kit, please, man. Não quero farto ser árabe. Vem-me trocar o kit. O árabe morreu. Da cara. Filho? Tiveste filho com o outro e não me disseste. Alberto, já peguei o Alberto. Não era Alfredo? Não, Alberto! Mano, tu não sei se tu reparaste. Ou era Alfredo, eu não me lembro. Eu vou ver um vídeo, calma. Okay, não, vamos batizar com agora, Alfredo ou Alberto? É Alfredo. Alfredo, pronto. Basta um cover. Este kit é o P, man! Mas eles ficaram a saber do poder do Alfredo. O gajo com 2 de vida! E o cão vai se suicidar. Não, está na beirinha. Espera, tu morreste? Filha da puta! Ah, eu não estou com. Não! Com flecha! Murcão! Não! Não! Vasco! Vasco, eu estava a maltratar! Vasco, eu estava a maltratar! Eu vou morrer para sempre! Eu morri! O que é que acabou de acontecer? Ele maltratou com uma flecha, puro. Tenho um milho, velho. Agora tenho blocos, estou a ficar com. Foda-se. Sim, tenho gás. Blocos. Orgás. Orgás, vamos do caralho. Ah, estou aqui! Mata o milho! Não, está a destruir. Ah, está aqui o outro! Vasco! Morri. Fiquei a dar com uma buçuda na testa. Uou! Porquê que tu ficaste tão contente? Eu só tu ia cair. Mano, o Miro jogou muito bem, mano. Oh, já estamos. Agora estamos. Olha o Derm. Dreamaturgista. Está o Itachi! O Itachi e o Dream! É o May Girl e o E-Boy contra o Itachi e o Dream. Espera, porquê? Eu sou o E-Girl, não é? Só pode. Oh puto, deixa-me tu roubaste umas cenas! Tu roubaste umas cenas! Já que eu não vou. Olha, o Dream já foi. O Dream não sobreviveu. Nem eu! Mano, eu vou com um kit aleatório. Não, não vai,
Eu não consegui trocar! Eu queria com um atleta! Bem aqui, Alfredo. Oh puto, eu tenho bloco outra vez! Trouxe sequer mesmo tudo, man! Eu nem sequer parti o baú. Tenho uma Golden Apple. Ui! E corri, mal, vou ter de abrir. Ah! Tu não viste nada. Eu quero namorar um e-boy. Quem quer namorar com um e-boy? Oh puto, que. Ah! O que é que tá aí? O que é que o gajo está a fazer? Hex Activate. Puta, eu achava que eu era grande, meu f***. Que puta. Será que eu consigo parar essa... Esteja atento. Não me digas que eu vou ter de esperar 7 minutos até eles morrerem. Não, eu tenho uma ideia. Anda cá. Não, flecha. Pipi, pipi, pipi. Não, fica aí, na verdade. Não vai. Alfredo! Aguinha! Tenho água! Água! Eu tenho lava, também dá. Está devagar, porque nós estamos aí. Não! Prepara já o teu balde de água para o... Porque eles... Oh Deus, eu não tenho! Não! Eu tenho lava. Faz a MLG com lava. Pode ser. Sabes o que é que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma torre mais alta. Eu tenho 5 fazer uma torre mais... Tens blocos. Os baús deram um... refill. Boa, mas eu não tenho blocos na mesma. E os baús deram um refile. Abre-os. Oh, Ender Pearl! Tenho uma espada com Fire Aspect 2 e Sharpness 1. E também tenho... 3 packs de madeira. Eu tenho ainda. Tá madeira! Eu juro, não tenho um único bloco. Eu tô agora... com 11 enderpearls. Toma. Foda-se, ninguém! Onde é que é que eu dou? Onde é que estás? Eu estou no middle. Eu quase caí. Por causa de... Pronto, 128 madeiras por 3 enderpearls. Ah, trouxa! Assim, não quero vir aqui. Aqui, eu preciso de madeira! Eu estou tendo. Morreu? Toma. Oi. Tens armadura? Espera, tu ficaste com o único. Best partida ever. Olha os olhos dele. Clica tab. O soccer fan 1. Dead face. Mas eu estou aqui assim, só naquela. Eu estou aqui sozinho. Vasco, eles estão aí para não sair. Acho que tu sabes disso, né? Vasco, não morro. Assim. Matei. Assim. Estou sem blocos. O cão deu-lhe um bite do. O cão usou bite. Fuck! Oh puta, outra vez não, man. Please, não, please. Wiiu. Quero uma visão panorâmica. Estou a jogar Minecraft mesmo. Agora eu construí uma casa, uma cama. Convido-o para jantar e depois mato-o. Já tá a caminho! Ah,